Escolhi tirar esta formação, em específico curso de técnicos de instalação elétricas, porque, na minha opinião, abre muitas portas para o mundo civil e também por me prolongar o tempo de contrato. O técnico de instalações elétricas tem de ser capaz de realizar e otimizar e reparar instalações elétricas de baixa e média tensão, quer em edifícios residenciais, quer em telecomunicações, quer em instalações industriais. Eu escolhi tirar esta formação devido a uma estabilidade geográfica que me permitia estar muito mais perto de casa, também uma possibilidade de usufruir do curso e das valências que o curso me ia dar. O curso tem a duração aproximada de 1.500 horas, 210 das quais são passadas em formação em contexto de trabalho, ou seja, um estágio. É um curso com elevada procura na nossa região e com imensa empregabilidade.